coisa no cinema. A gente só vê no cinema, né? Quando não vai, quando nunca foi. Aí quando você vai no navio, poxa vida, e eu tô fazendo parte do filme. É gravado aqui. Eternamente. Muito bom. Que eu acho que chamou a atenção. Eu acho que pra tão cedo. Ah, praia de Santos? A cidade. Jardim. A cidade é linda, mas... A praia não. A praia não. A praia não. Eu acho que tem como matar aquela água. Eu não sou amigo ali de São Paulo. Mas conheço o dele, que tem raiz lá. O nosso tamanho é perto dele. Nada. É duas ruas. Você tá lá dentro. Quando entra a carreta aí, estava ali, saindo da cidade. Ele vem aqui. A Rocheirinha tá no final. Americana. Boa, cidade vizinha nossa. Não tem metade. Não tem metade.